Aqui, né? Estamos mais uma vez aqui no AMB montando, um pavilhão legal de montar. Você pode ver que a gente ainda está depois de uma virada complicada na madrugada. Temos bastante trabalho para ser feito ainda, mas está ficando um evento muito bacana. A parceria com a Playcorp, o pessoal da GTM sempre ajudando. Vai ser um evento bem legal. E agora vamos correr de novo porque temos que entregar.